Um artista que gostava de retratar o povo, a vida dos mais pobres, na zona portuária, nos morros cariocas, mulheres nas ruas e nos bordéis, além das rodas de samba. Era a boemia. Emiliano di Cavalcanti. Tinha nome italiano, mas era carioca, com um conhecimento profundo do Brasil. O que ficou registrado nas obras deu nome à exposição, O Subúrbio da Modernidade. Ao longo de quase 6 décadas de carreira, ele se tornou um dos grandes nomes do movimento modernista brasileiro. A mostra, na Pinacoteca de São Paulo, apresenta 200 obras. Aqui, uma reprodução em alto relevo que permite o público sentir com os dedos a obra Mulheres na Janela. Di Cavalcanti participou do Partido Comunista e a crítica aos problemas sociais do Brasil naquela época era um ponto forte nas obras dele. A mostra também destaca outros trabalhos menos conhecidos da trajetória de Di Cavalcanti, como as ilustrações que fez e as charges para revistas modernistas, para livros e até para capas de discos. A exposição, em homenagem aos 120 anos de nascimento de Di Cavalcanti, fica em cartaz até o dia 22 de janeiro do ano que vem. Um dos aspectos que particularizam a obra de Di Cavalcanti no modernismo brasileiro é o seu interesse pelo submundo de cidades em processo de urbanização, pelos grupos de pessoas nas ruas e, claro, o seu intenso envolvimento com a política. As 200 obras expostas são provenientes de coleções públicas e particulares do Brasil, Uruguai e Argentina, além de outros países da América Latina. Com curadoria de José Augusto Ribeiro, a mostra também apresenta aspectos menos conhecidos da carreira de Di, como charges, livros e capas de disco. A exposição No Subúrbio da Modernidade, Di Cavalcanti 120 anos, na Pinacoteca de São Paulo, tem foco na maneira de como o artista desenvolveu e tentou fixar a ideia de arte moderna e brasileira. Assim, compara o país com a modernidade europeia no começo do século XX. Você confere a mostra até o dia 22 de janeiro de 2018. Para informações, acesse pinacoteca.org.br e não perca! Ele nasceu no Rio de Janeiro no fim do século passado. Seu nome é Emiliano di Cavalcanti, ou melhor, Di para os amigos. Di foi um pintor cuja vida, sempre romântica e aventureira, terminou aos 79 anos. Não conseguiu envelhecer. Continuou moço até a morte. Caminhou por muitas ruas. Teve muitas moradas neste mundo. Lembrava-se das noites passadas na casa de Guilherme de Almeida, dos encontros com Júlio de Mesquita Filho, com Oswald de Andrade, Carlos e seu irmão Mário de Andrade. Foi assim que se ligou ao grupo de onde nasceu o movimento modernista de 1922. A pintura e a poesia estavam integradas à sua vida. Foi um artista do dia a dia. Ele costumava dizer: quem não sabe tirar vida do cotidiano é um homem solitário, egoísta, mesquinho. Para ele, pintar ou fazer versos era a mesma coisa. Às vezes achava que era um poeta que pintava mais do que um pintor que escrevia poemas. Sua pintura é o ritual de um sacerdote. A arte deve
sempre se inspirou no amor e na liberdade. Por que pintar mulatas? Porque mulata é Brasil. Ela gosta de dançar, gosta de música. Ela entrou na sua temática como síntese do sensualismo brasileiro. As linhas sinuosas são virtudes da mulata. Solene, lânguida, quente, nostálgica, cheia de mistério. Era um brasileiro no sentido mais profundo da sua alma. Retratava a alegria de viver. Emiliano Augusto Cavalcante Albuquerque Melo, conhecido como Di Cavalcante, nasceu em 6 de setembro de 1897, no Rio de Janeiro, e morreu em 26 de outubro de 1976, também no Rio de Janeiro. Foram, portanto, 79 anos vividos de forma tão intensa quanto possível no contexto do século XX. A carreira artística de Di Cavalcante se iniciou em 1914, quando aos 13 anos publicou sua primeira caricatura. Posteriormente, vivendo em São Paulo, para onde se mudara com o intuito de estudar direito, Di Cavalcante atuou como jornalista no jornal Estado de São Paulo. Aos 20 anos, começa sua produção como pintor e, no mesmo ano, faz sua primeira exposição individual. Nesse período, sua obra já trazia elementos que se contrapunham às normas da academia. Naquela época, o panorama das artes plásticas no Brasil era bastante desolador. A pouca informação junto ao tradicionalismo conservador das elites deixava o cenário da pintura depender ainda das já ultrapassadas correntes artísticas europeias. Influenciado por nomes importantes da cena brasileira de seu tempo, Di Cavalcante é, juntamente com outros grandes nomes, um dos mais ilustres representantes do modernismo brasileiro. Di Cavalcante contava o que via e o que vivia em sua obra, seja no desenho, na caricatura ou na pintura. O que se pode perceber é o cotidiano das pessoas comuns. A obra de Di Cavalcante retrata, portanto, o cotidiano da sociedade brasileira do seu tempo, aquilo que seu olhar pôde perceber. Abordou temas tipicamente brasileiros, como, por exemplo, o samba. O cenário geográfico brasileiro também foi muito retratado em suas obras, como as praias. Em suas obras, são comuns os temas sociais do Brasil. Festas populares, operárias, as favelas, protestos sociais. Di Cavalcante abordava a sensualidade tropical do Brasil, enfatizando os diversos tipos femininos. Usou as cores do Brasil em suas obras, em conjunto com toques de sentimentos e expressões marcantes dos personagens retratados. O desenho esteve presente ao longo de toda a produção de Di Cavalcante. Mesmo quando se tornou um artista consagrado, o desenho continuou fazendo parte de sua atividade. Era sua forma de escrever, de forma rápida e econômica, no que se refere ao traço artístico, o espírito daquele momento histórico e social. Di Cavalcante foi um dos idealizadores do mais importante evento modernista brasileiro, a Semana de Arte Moderna. Sua participação foi crucial na organização do mesmo
e ali expôs 12 pinturas. Em 1952, Di Cavalcanti fez uma doação de cerca de 500 desenhos seus para o Museu de Arte Moderna de São Paulo. A sua ousadia estética e perícia técnica, marcada pela definição dos volumes, pela riqueza das cores, pela luminosidade, vem somar-se à exploração de temas ligados ao seu cotidiano, que ele percebia com vitalidade e entusiasmo. A profunda inclinação aos prazeres da carne e à vida noturna influenciaram sua obra. O Brasil das telas de Cavalcanti é carregado de lirismo, revelando símbolos de uma brasilidade personificada em mulatas, que observam a vida passar, moças sensuais, foliões e pescadores. A sensualidade é parte inseparável da obra do pintor. Marcada pela evolução constante em direção a uma técnica cada vez mais apurada, a obra de Di Cavalcanti pode ser situada numa tradição interpretativa do Brasil. Hoje, o pintor é um dos mais populares artistas brasileiros, alcançando enorme prestígio também no exterior. Suas obras são disputadíssimas nos leilões internacionais e imprescindíveis a todas as coleções latino-americanas. A pintura de Di Cavalcanti representa toda uma imagem do país mundo afora, ressaltando a sua exuberância natural e humana. É indiscutivelmente figura-chave da arte brasileira. E a arte brasileira, em todo o seu entendimento, tem passagem obrigatória por Di Cavalcanti. Cavalcanti, título do filme. Ninguém assistirá ao formidável enterro da tua última quimera. Somente em gratidão, aquela pantera foi a tua companheira inseparável. Filmagem causa espanto e irrita filha e amigos. J.
Jornal do Brasil, quinta-feira, 28 de 10 de 76, primeiro caderno, página 15. Filmagem causa espanto e irrita filha e amigos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, corta! Agora dá um close na cara dele. Barba por fazer, calça de brim azul marinho, casamento azul claro. Corta, vai recomeçar outra vez. Já a gente faz a mensagem. Filmagem causa espanto e irrita filha e amigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Corta! Agora dá um close na cara dele. Barba por fazer, calça de brim azul marinho, casaco azul claro, camisa esporte quadriculada, sapatos marrom. O cineasta Glauber Rocha está parado ao lado do caixão de Di Cavalcanti no velório do Museu de Arte Moderna. Carioca Di Cavalcanti, é com a maior emoção que este também carioca te traz esta saudação. É de todo coração, poeta Di Cavalcanti, que este também poetante te faz esta sagração. Amigo de Cavalcanti, amigo de muito instante, de muita situação, dos teus 13 lustros idos, 5 foram bem vividos na companhia constante deste também teu irmão. Quantos amigos partiram? Quantos ainda partirão? Mestre pintor Emiliano Augusto Cavalcanti de Albuquerque, ou melhor, de... Glauber entrar para iniciar a filmagem do velório. Um ano sempre segue a outro ano, mas que tem? Se mais humano fica um homem igual a ti, viveste de Cavalcanti, foste amigo e foste amante, não há outro igual a ti. Agora dá uma panorâmica geral, enquadra o caixão no centro, depois começa a filmar da esquerda para a direita, aqui devagarinho, vamos lá, 1, 2, 3! Batista morto, só terminaria 1h23 depois, junto ao túmulo no cemitério São João Batista. Quando, por solicitação da filha adotiva do pintor, Elizabeth, uma amiga da família pediu a Glauber para parar com esse espetáculo. Ele explicou, não se preocupe, esta é a minha homenagem a um amigo que morreu. Estou aqui filmando a minha homenagem ao amigo de Cavalcanti. Agora dá licença. Juntos bebemos champanhe, mescal, uísque, Paraty. Juntos rimos e choramos no México e em Paris. Quantas mulheres amamos, quantas Marias perdi. A muitas eu disse yes, a muitas disseste oui. Nos separamos de tantas, mas nunca nos separamos. Amigo de Cavalcanti, a hora é grave, é inconstante. Tudo aquilo que prezamos, o povo, a arte, a cultura, vem sendo desfigurado pelos homens do passado, que por terror ao futuro optaram pela tortura. Poeta de Cavalcanti, nossas coisas bem amadas, neste mesmo exato instante, estão sendo desfiguradas. Ai, que luchar, Cavalcante, como queria Neruda. Por isso pinta, pintor, pinta, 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 pinta o ódio e pinta o amor. Com o sangue da tua tinta, pinta as mulheres de cor, na sua desgraça distinta, pinta o fruto e pinta a flor. Pinta tudo que não minta, pinta o riso e pinta a dor. Pinta sem abstracionismo, pinta a vida, pinta a dor no teu mágico realismo. Carioca de Cavalcanti, na Rua do Riachuelo, nasceste a 6 de setembro do ano 97, infante foste criado no bairro de São Cristóvão, na chácara do avô materno Emílio da Feira. Nome de avô de pintor? Orgulhoso proprietário do antigo Morro do Pinto, quem sabe não vem de herança o teu amor às mulatas? Logo os bairros se renovam, Botafogo, Glória Hotel, Copacabana e Catete. O Catete de onde nunca deverias ter saído e ao qual agora voltaste humilde e reconhecido. Moraste no Hotel Central e no Hotel de Estrangeiros, ambos desaparecidos e ontem à tarde, entre os amigos tomavas, e com que gosto, o melhor uísque do mundo. Paquetá, um céu profundo, que não sabe onde acabar. Viu-te muito passear, ó genial vagabundo. Quantas e tantas vezes foste Europa? Diz-me, grão vagabundo, vagabundo! No ano de 38, em Paris, te descobri. Rimos e bebemos muito nos bares de por ali. Lembras-te de Consuelo de Saint-Exupéry, saía sempre conosco, e mais o sargento Tirso, que uma noite lá por pouco não sai no braço comigo.
como fosse meu irmão. Como eu fiquei teu amigo. E no México, te lembras? Com Neruda e com Siqueiros e a linda Maria Arconsolo, que tinha blanco el pelo. Bebemos tanta tequila que até dava gosto mesmo a comer um bolo disse, um prato de tacos pleno, comendo. Mais de 700 luas fugiram tua cabeça, que hoje é branca como a lua, mas continua travessa. Que bom existas, pintor enamorado das ruas, que bom vivas, que bom sejas, que bom lutes e construas. Poeta mais carioca, pintor mais brasileiro, entidade a mais dileta do meu Rio de Janeiro. Perdão, meu poeta, perdão, nosso Rio de Janeiro! Porque as mulatas, mas como a cor não pega mulatas. Não porque tinha filmado Roma, Cidade Aberta, ou Paisá, outros grandes filmes do neorrealismo italiano, mas porque tinha sido casado com Ingrid Bergman. E o seu divórcio com a mulher e a fofoca gerou uma opinião do Papa, o Alberto Cavalcante. Então, digo, Roberto Rossellini ficou famosíssimo, inclusive aqui no Terceiro Mundo, e convidado por Assis Chateaubriand, que era um dos caciques das artes brasileiras no Museu de Arte de São Paulo, da TV Tupi, rede associada para o Brasil, convidou o Roberto Rossellini para ver o Brasil. De Cavalcante, como Jorge Amado, Oscar de Maia, Vila Lobos, faz parte deste olimpiato modernista que ficou internacionalmente famoso com amizade em várias partes do mundo. Daí que, sendo repórter do Diário de Notícias na Bahia, fui destacado para entrevistar Roberto Rossellini e lá conheci o Di Cavalcante, que me apresentou o próprio Roberto com a câmera de 16mm saindo pela rua Chile na Bahia e filmando rapidamente lá uns sarcófagos e outros batuques das ruínas portuguesas barrocas na Bahia com uma rapidez impressionante. Nunca vi ninguém filmar tão rápido. Aliás, ali eu saquei o que era realmente o negócio de ideia na cabeça e câmera na mão. Quer dizer, o Rossellini realmente fazia com a câmera de 16 o que Di Cavalcante faria com o pincel. Filmando um Cristo morto lá sepultado numa laje marmórea dentro do Santo Antônio Convento do Carmo, ali não sei direito aonde, pela Bahia, Zona Norte, ali Zona Cristão, o que se passa é que o chofé deixou o carro aberto, uma debreagem mal feita, escorregão, e o carro desce de costa pela ladeira. Lembro-me agora um filme, um plano que não está no filme, do Di Cavalcante, barriga grande, perna aberta, dando uma risada meio desesperada. O carro estava descendo que eu freio rapidamente. Isto é verdade, nos conhecemos assim, e depois eu fui encontrar o Di Cavalcante em 1964 em Paris. Eu encontrei lá o poeta Vinícius de Moraes, que era embaixador da Unesco, ou coisa que eu valha, o embaixador do... E estava o Di Cavalcante, que tinha sido nomeado Adido Cultural do Brasil, muito interessado em fazer contatos com Jean-Paul Sartre, aliás, que era amigo dele, como todo surrealista francês, aquela turma do Breton, do Cocteau, porque o Di transou em todas e, apesar de uma parte da crítica brasileira ter negado as suas grandes qualidades, o Di Cavalcante, na verdade, foi um pintor internacional, assim, tão importante para o Brasil quanto Picasso para a Espanha. Depois eu vi poucas vezes o Di Cavalcante. Uma vez ele me telefonou do Rio pedindo o seguinte: quero que você venha aqui me filmar. Eu não fui porque não tinha tempo, estava viajando, em suma, não deu pé. Depois vi o Di Cavalcante uma vez em Paris, não me lembro bem, aí por 70 ou 71, em um jantar, uma churrascaria, não, em Paris não tem, uma peixaria, uma coisa assim, que o Vale estava Regina Rosenburgo, e estavam outros amigos, e depois não vi mais o Di, e aquele dia então, acordando de manhã, recebo o impacto da notícia que o Di morreu e resolvi fazer um filme com a transformação evidente de pessoas. Acho que nem conheço o Di Cavalcante, que ficaram insano. A balada do Di Cavalcante, balada de Di Cavalcante. Vinícius de Moraes escreveu este poema inédito em São Paulo. Havia um certo respeito
de cativeiro, era bom trabalhador. Houve choro e ladainha na sala e no corredor. E por ser considerado seu desaparecimento, muita tristeza causou. Havia um certo... Di por di, as vozes do túmulo! Sou um gênio, um velho, uma glória nacional! Não encho meu saco! Não me abandonar. Um grande sofrimento durante muito tempo roubou a minha paz. O carnaval que ela fez acabou. E o... Di Cavalcanti. Lírico, romântico, sensual, carioca principalmente. Frederico de Moraes, O Globo, quarta-feira. De nunca foi um realista. Emiliano de Cavalcante, que faleceu ontem, aos 79 anos, depois de longa enfermidade. A talvez Black não bastasse ter sido o segundo seu próprio deputado. Recentemente, aliás, se disse um realista. A talvez Picasso, a talvez Delacimento. De não se deixou a dura arte brasileira luz e bar, a talvez Gauguin, realizadores da Semana de Arte Moderna no Teatro Municipal em São Paulo, o que desarrumou definitivamente o edifício da arte acadêmica no Brasil. Sua própria pintura, sobretudo aquela realizada até o final da década de 40, pode ser considerada uma das contribuições mais importantes do Brasil à cultura visual de nosso século, especialmente no âmbito do continente latino-americano. Se a partir da criação da Bienal de São Paulo, em 1951, sua arte começa a declinar em termos simetricamente opostos a Volpi, cujo prestígio é ascendente desde o momento que dividiu ex aequo as grandes indagações metafísicas... Maior prêmio da Bienal em 1953, 30 anos de pintura e da melhor pintura, são mais que suficientes para definir o peso de sua contribuição. Talvez Diego de Rivera e Siqueira! Contribuição à arte brasileira e continental. Influências. Da mágica. O que sempre foi cantar marcante, com referência a tudo o que foi escrito sobre a pintura de Di, teremos no capítulo das influências recebidas uma árvore genealógica de raízes profundas e distantes e bastante intrincada nos seus galhos e ramificações. Da alma brasileira, os existenciais, o que fez espíritos magos próprias. As mais distantes remontam à Renascença. O próprio artista confessava seu entusiasmo pelo sensual Tiziano e por Miguel Ângelo, cuja obra conheceu quando viajou à Itália. Ou mesmo um pouco antes, com Giotto e Cimabue. Do barroco falam muitos autores. Dorival Gomes Machado diz que a pintura de Di Cavalcanti é uma expressão que apanhou em sua tessitura vital a realidade brasileira e com tal identidade de essência que faz lembrar a milagrosa correspondência entre o barroco seco de Minas Gerais e a feição dessa província misteriosa. Talvez se pudesse ir mais longe. Há algo de semelhante entre a mulatização de Nossa Senhora nos céus da Capela Franciscana de Ouro Preto, levada a cabo por Ataíde, e a madonização da mulata na pintura de Di Cavalcanti. Um Brasil lusitano, africano, indígena, moçarábico. Decidido, um para uma.